Maternal 2. Olha a folhinha de número 11. O que será que é isso? Para a gente descobrir, nós temos que ligar os pontinhos, começando no, do número 1 e vamos terminar no número 15. Vamos lá? Tchararam. Do 1 eu ligo ao 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Olha, maternal, uma caixa de presente. Será que essa caixa de presente que o Papai Noel vai deixar na nossa casa? Que legal! Agora que nós já ligamos pontinhos, vocês vão fazer um belo colorido. Bem linda, uma caixa de presente muito linda. Combinado? Tchau, Feliz Natal! Tchau!